dia, muito sono. Olha, se eu ganhasse 10 reais por cada mordida de mosquito no meu corpo, uma aqui dá pra ver, tem várias, cara, dá pra ver? Eu estaria rica, porque tem muito mosquito, eu moro no alto, muito, muito alto. Malho no último andar e os mosquitos vão pra lá. Agora, como? Eu não sei, só sei que isso não é coisa de Deus, vou abrir a janela, porque tá um sol. Nossa, que dia lindo! Nossa, o mar tá limpinho, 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 limpinho. Hoje é quarta-feira, uhul, dia 23. Ah, moleque. Ontem eu fui fazer café e aconteceu um acidente, gente. Na hora que eu coloquei o café na... Ai, droga. Na hora que eu coloquei o café pra coar, ele, sei lá, parece que ele criou vida própria. E caiu tudo no chão, sujou minha passadeira. Aí eu lavei, mas não secou ainda. Tô hashtag chateada. Vou colocar ela exposta aqui, que vai secar mais rápido. Ó, na minha casa, vira e mexe, tem um arco-íris pela manhã. Vocês estão vendo? Vai nele. Bonitinho. Já são 1h42 da tarde e eu ainda não fiz nada! Eu ainda não fiz nada trabalhístico. Eu dei uma faxina, gente, nesse apartamento que vocês não estão entendendo. Tá limpo, impecável, sério. Tá tudo muito limpo, ninguém encosta. Por quê? Porque eu quero tentar gravar hoje o tour pelo AP. Um tour mediano, né? Não é o final ainda, porque ainda não terminei. Mas se eu for esperar terminar pra mostrar, depois eu vou esquecer onde eu comprei as coisas e tudo mais. E aí hoje, além desse vídeo que eu quero fazer, a Tainá, minha amiga, tá vindo pra cá. A gente vai fazer fotos pra Instagram. Então eu tenho algumas roupas novas, eu vou até separar junto com vocês, que eu quero fotografar, porque, como eu disse num post do meu blog, quem não acompanha, entra em modo rotina, eu mudei muito de estilo esse ano, muito mesmo. E aí acabou que as minhas fotos do Instagram não me representam mais. Daí eu vou fazer novas fotos com novos looks. Por exemplo, essa sainha, quero fotografar. Essa aqui também, muito linda. Ai, meu Deus. Apesar de que eu já postei no Instagram um look com ela. Essa aqui eu nunca usei, olha que bonita. Todas elas... Não, a segunda não é midi não, mas essa é midi. Mais o que daqui? Ai, calça também, quero fazer. Eu ganhei da Index, quero muito fotografar com essa calça. Qual mais? Qual mais? Qual mais? Acho que por enquanto é isso. Tinha mais uma. Ai, a da Canal, mas a da Canal já tem foto também. Daí tem algumas blusas novas também. As blusas não precisa necessariamente serem novas, né? Ah, essa aqui eu quero fotografar. Que ela é holográfica e transparente, que acho linda. Vestido, eu acho que não tem nenhum. Botas, com certeza. De frio, esse casacão lindo, gente, que eu ganhei da Canal, maravilhoso. No evento que eu fui com a Camila Coutinho, coloca a foto aqui. Esse aqui, lindo também, da Canal. Oh. Ai, esse aqui, maravilhoso, que mamãe me deu, da Pechincha, um real polêmico. Mas qual? Mas qual? Mas qual? Mas qual? Talvez esse da Canal não, porque eu já fiz altas fotos com ele. Esse terninho maravilhoso, amo. Tô doida pra ter uma foto com esse terninho. Bom, por enquanto é isso. Eu pedi almoço no iFood, tô esperando chegar. Enquanto isso, eu vou me maquiar, eu acho.
Gente, o que aconteceu? Aconteceu uma coisa inédita, porque eu comecei, aí eu gravei esse vlog, aí eu arrumei a casa a manhã inteira. Só arrumei a casa. Você percebeu que minha casa tava mais limpa que o normal, não? Percebi. Percebeu? Nossa. Aí o que que rolou, brother? Eu coloquei a câmera pra gravar eu fazendo a maquiagem. Nisso, Tainá chegou. Oi, tudo bom? E aí depois, minha comida chegou. Aí o que que eu fiz? Deixei a câmera lá, sozinha. Não mostrei a maquiagem, fazendo a maquiagem, né? Mas enfim, ficou assim. A gente tá fazendo umas fotos, era pra eu estar fazendo foto de Tainá e Tainá fazendo foto minha. Mas ela chegou lá em casa e falou: não, vim fazer foto. Eu falei: querida, você veio aqui fazer o quê, minha filha? Malhar e comer. Malhar e comer. Entendeu? Então é isso. A gente tá aqui fazendo umas fotos. É só você entrar lá no Instagram que você vai ver o resultado dessas pictures. Olha que linda! Esse é o primeiro look, olha como estou garota. Depois a gente vai malhar e vai pra hidro. Nossa, a gente é muito madame, né? Fiz nada hoje, tá? Você fez alguma coisa? Tive reunião mais cedo. Não fiz nada, só limpei a casa. Que bosta. Enfim, Ué. tô fazendo agora, tô fazendo agora. É pra casa ainda. Vou trocar de roupa. Beijos, tchau, muito obrigada. Fotógrafos que quem precisar contratar. Tô na equipe. Pode me chamar, gente. Vou Pode passar um chamar. orçamento pra vocês, Eu vou tá? estar passando Vou tá bem no passando. gerúndio. Tá focando. Se afocando aqui. Tchau. Acabamos as fotos. Agora a gente vai fazer o quê? Vai comer. Depois de comer, a gente vai fazer o quê? Malé. Já estamos aqui na academia. Ó, tá ali, ó. Tem que apertar um botãozinho. Odeio esse ventilador, tá? Obrigada. Tá aparecendo as coisas aqui? Não. Então pera. E agora? Apareceu, desligou. E agora? Ah, apareceu. Estamos aqui na academia. Vamos malhar um pouco e depois a gente vai pra onde? Deixa eu mostrar que lindo. Olha. Hidromassagem com essa vista maravilhosa. Um dia eu postei no meu Instagram que eu tava na hidro e as pessoas falaram assim: tem banheiro na sua casa? Aí eu, não. Então você tá no motel? Não, gente, tem no meu prédio aqui assim. Você pega a chave lá embaixo e você usa, ó, pra todo mundo. Muito maneiro, né? Tchau, vou malhar. This girl is on fire. Olha o estado desse ser humaninho aqui, cara. Eu tava na Ender até agora com a Tainá já foi pra casa. E hoje foi um dia bem relaxante pra mim. Quando eu faço foto, apesar de eu me cansar, eu tenho a impressão de que eu não trabalhei. Porque gravar em home office é muito mais cansativo, né? Muito mais produtivo, digamos. E aí, nesse meio tempo, eu não mostrei, mas eu subi um vídeo pro canal que eu vou liberar agora. Amanhã, o dia inteirinho de gravação, eu vou gravar, sei lá, 4, 5 vídeos. Então eu vou rever todos os roteiros, mas antes tomar um banho, né, Brasil? Porque dá pra ficar assim, não. Bom, hoje já é outro dia, porque, pra variar, eu esqueci de finalizar o vlog. Ontem eu voltei pro meu escritório e fiquei trabalhando. Aí eu fiquei com muito, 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 muito sono e apaguei como se não houvesse vídeo nenhum. Por isso não apareci mais. Mas o que eu tinha para falar, por isso eu voltei, porque eu simplesmente poderia ter finalizado mesmo sem fim, é que agora eu gravo 2 vídeos por semana, né? Terça e quinta. Que são vídeos de relacionamento e comportamento. E aí no sábado vai sair um vlog de algum dia que eu escolhi, ou um resumão da semana. Eu tive essa ideia porque vocês gostam tanto de ver a minha vida, né, no, por trás das câmeras, de uma forma mais informal. E eu vi alguns comentários do vídeo passado falando para eu fazer mais e pedindo para eu tomar cuidado com muita exposição. Sim, eu vou tomar cuidado. Apesar de que é difícil, porque lá no Instagram acaba que eu posto tudo, gente, sério. Eu acho que às vezes eu fico até meio sem noção, porque eu posto minha vida. Mas como vocês não vão pra lá, né? Queria muito que vocês fossem pra lá pra acompanhar mais, que é @leticiasecato. Mas como nem todo mundo tem Instagram,
ou nem todo mundo curte Instagram, eu resolvi fazer esse vlog aqui mesmo, uma vez por semana, mas é claro, nossa, que cabelinho. Mas é claro que eu só vou manter essa ideia se vocês comentarem aqui que gostaram da ideia, que acharam a ideia legal. Enfim, comentem aqui. E é isso, gente. Acho que uma coisa que é muito importante é a gente deixar claro é que eu não trabalho fora. Eu trabalho na minha casa, eu tenho a minha empresa, que é o meu canal, mas o nome da minha empresa é Moda e Rotina, que é o CNPJ do meu blog. E aí dá a impressão de que, né, é mais tranquilo, e de fato é mesmo, eu já trabalhei fora e era tenso, muito mais tenso, porque, né, não é pra mim. Então eu posso ficar 24 horas trabalhando e é pra mim. Mas eu queria sempre passar uma ideia de verdade, assim, que eu também tenho os meus problemas, às vezes eu tô triste, não vou gravar, entendeu? Porque, né, quando a gente tá triste, a gente acaba perdendo um pouco do controle de realidade da nossa mente e aí não passa na cabeça gravar. Mas eu queria dizer que pra você não se deslumbrar, assim, às vezes parece que a minha vida é incrivelmente perfeita. Mas não é, não. É que eu não quero postar as tristezas. Se eu conseguisse, eu até postaria, mas é que eu não tenho cabeça pra isso quando eu tô triste. Enfim, se você estiver passando por um momento difícil, acredite que vai passar. Ninguém tem a vida perfeita. Eu tô num momento muito em paz, graças a Deus, mas já tive momentos turbulentos e ainda terei muitos. Porque esse é o preço pra viver, tá bom? Um beijo!